Olá, amigos de Curitiba. Curitiba não tem espaço para ideologia de gênero, vai ter enfrentamento, vai ter embates, vai ter combate, vai ter monitoramento à ideologia de gênero na educação. Eu sou a escritora que escreveu esse livro aqui, ó, A Ideologia de Gênero na Educação, que inclusive é best-seller, e mais um gibi chamado Viva a Diferença, que já tem quase 5 milhões baixados, e mais o livro Famílias em Perigo, mas ao todo 12 livros. Enfim, eu sou capacitada, entendo do assunto. De forma técnica e científica, eu vou desconstruir a ideologia de gênero que está infestada em todos os setores da educação no Brasil inteiro. Então, se você quer realmente alguém que entenda do assunto, que queira ser combativa à ideologia de gênero com causa e não fazendo videozinho para lacrar na internet, que realmente saiba quando entrar no sistema educacional e destruir essa ideologia de gênero, vote Marisa Lobo 22055. Eu sou do PL, já fui candidata a deputada federal, vocês já devem ter visto meu nome, mas eu estou candidata a vereadora de Curitiba, porque esse ano é um ano crucial. O Plano Nacional de Educação vai ser votado e provavelmente vão tentar enfiar a ideologia de gênero. Depois vem para os municípios e vai ser infestado de ideologia de gênero na educação. Tem que ter gente que entenda. Eu entendo. Eu sou a pessoa que denunciou a ideologia de gênero no Brasil. Então, fiquem tranquilos. Você vai ter uma vereadora que vai entrar no enfrentamento municipal contra a ideologia de gênero. Fiquem com Deus. 22055.